about to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Olá, pessoas do bem. Acabei aqui de tomar o meu café da manhã. Na verdade, acabei de cuidar, né, um pouquinho do meu intestino, que é onde tem a maior parte, né, da minha imunidade, do meu organismo. E ontem eu estava lendo, né, um artigo lá no site da Cielo que falava um pouquinho, né, de como a alimentação pode interferir, né, no surgimento ou na prevenção de depressão. Claro, gente, que a pessoa quando ela tá com depressão não é só por conta da alimentação, tá? Muitos fatores vai fazer, né, com que ela chegue nesse quadro, e também muitos, precisa da ajuda de, assim, de muitos profissionais para que ela também saia desse quadro. Mas a alimentação também, ela é muito importante. Quando a gente tem, por exemplo, uma alimentação à base de muita gordura, muitos alimentos processados, né, que gera toxina no nosso organismo, muitos alimentos refinados, tudo isso vai fazer com que o nosso organismo ele fique desregulado, né? Quando ele desregula, a gente fica mais propício, isso aí eu já tô falando à base do intestino, tá? Acontece um fato que nós chamamos de disbiose intestinal. O que é essa disbiose intestinal? Quando você não dá certos alimentos pro seu intestino fabricar substâncias benéficas para ele, Gi, pelo amor de Deus, explica isso. Vou explicar. Quando, por exemplo, nós consumimos probióticos, que é quem? Iogurte natural, chucrute, que é a fermentação do repolho, também pode ser um probiótico, kefir. Gi, mas você nunca usou kefir. Gente, eu nunca usei kefir porque eu não tenho acesso ao kefir, tá? Mas o kefir é um ótimo probiótico, ele também ajuda na prevenção de depressão. Então, quando a gente consome todos esses probióticos e consumimos muitas frutas, inclusive com casca, legumes, os que dá pra consumir com casca, né? Ultimamente eu ando tirando as cascas dos legumes por conta, né, do surgimento de agrotóxico, mas enfim. Depois a gente tem aí também as verduras, aquelas verduras de folha, tá? Couve, alface, nossa, temos inúmeras. Todos esses pré-bióticos vão servir de alimento para os probióticos, sim. As bactérias do nosso intestino, elas se alimentam desses pré-bióticos e produzem substâncias benéficas para o nosso intestino. Só que se a gente não consome frutas, verduras, legumes, o nosso intestino, ele fica e a Deus dará, né? As bactérias maléficas tomam conta dele. É onde você tem, por exemplo, aí pode, né, ter um quadro de disbiose intestinal, que é a diminuição das bactérias benéficas para o nosso intestino e o aumento das bactérias maléficas. Essa disbiose, qual que é a ligação dela, né, como que ela facilita, né, o surgimento da depressão? Quando a gente está com disbiose intestinal, a gente deixa de absorver um monte de nutriente. Alguns deles, né, produz aí a serotonina, que é o quê? O hormônio do humor, do bem-estar, aquele hormônio que te deixa feliz. Então, se a sua serotonina tá baixa, você fica mais propícia, né, a ter aí um quadro de depressão. Então, minhas amiguinhas, nada de ficar comendo muito produto refinado, né? Vamos incluir aí mais frutas, verduras, laranja com casca, tem muita fibra. Comer a casquinha da maçã, da pera, nada de ficar descascando, né? Eu tinha aqui também no meu café da manhã amêndoa. Outro dia me perguntaram assim, Gi, você não descasca a amêndoa? De jeito nenhum, aquela casquinha em volta da amêndoa ali, nossa, chega lá no intestino, gente, as bactérias benéficas amam aquela casquinha ali, né? Ela serve de substrato para essas bactérias ingerir e produzir substâncias para o nosso organismo. Se o seu intestino tá bem, dificilmente você vai adoecer, dificilmente, né,
Pode ser que você não tenha um quadro de depressão, porque, igual eu disse, vários fatores, né, pode gerar esse quadro de depressão. Vários profissionais precisam ajudar a pessoa a sair do quadro de depressão. Mas se o seu intestino está bem, a sua imunidade está ótima. Dificilmente você vai até ter um resfriado, uma gripe, porque a gente precisa, tá, cuidar do nosso intestino. Então já comece o seu café da manhã aí comendo uma fruta. Gi, pelo amor de Deus, é muito difícil. Comece pelaquela que você mais gosta, e no dia seguinte você experimenta uma, não gostou daquela, experimenta uma outra, mas inclua, gente, porque é tão bom a gente ter saúde, né, ter uma boa imunidade, pra gente poder curtir até mesmo um momento assim em família. We're moving through the night like we're from a different star, flying over streets and the broken hearts. But they can't even touch us, we found a different beat. Paradise is waiting and we bought the lease. Ooh, getting caught in the mist, there's so many they'll never get out. They're feeding the fears and the doubts. Ooh, but we're golden, we run to the end and we run without shame. Gente, eu nunca vi a mochila da Maria Eduarda ficar tão suja igual esse ano. A impressão que eu tenho é que a mochila dela tá ficando no chão. Olha aqui, olha. Até barro tem aqui. Misericórdia. A mochila do filho de vocês suja tanto assim? Ó, vou aproveitar aí que é final de semana, né, pra poder lavar. É uma mochila boa, resistente, né, essa parte dela aqui, ó. Paguei bem baratinha. Ela mostrou, né, o material escolar dela. E tem um material que seca rápido, o que é ótimo, né? Pra poder lavar aí quando precisa. Eu vou lavar ela à mão mesmo, porque eu preciso lavar ela até do lado de dentro, alça. E eu não sei se na máquina isso vai dar certo, né? Se bem que eu acho que dá pra ter o tombamento, né? Vou colocar aqui um pouquinho desse sabão aqui, ó, brilhante. E vou deixar ela de molho aqui enquanto eu faço lá o meu almoço. Depois, né, depois do almoço eu venho e esfrego ela, porque aí a sujeira vai soltar mais fácil. Have this feeling, haven't felt for so long, took a hold on me and won't let go. I've been sleeping, caught me off my guard, cause you're in my space and now I'm so. Estou com o meu arroz com lentilha aqui na parte de baixo. Coloquei também aqui na parte de cima na minha vaporeira a abóbora, né? Que eu vou fazer ela no forno com castanha. E outro dia, gente, eu comprei duas berinjelas. Na verdade, usei uma só. Então agora eu coloquei a outra aqui no vapor, porque eu vou fazer a almôndega. Então eu coloco ela ali na massa da almôndega para poder não perder. Então agora vou ter um pouquinho de dificuldade de tampar aqui, né? Porque tá bem cheinha. Mas eu vou procurar tampar aqui o melhor que eu conseguir para elas cozinharem no vapor. Vou passar a berinjela aqui no moedor primeiro. Acabei de tirar ela ali do forno.
Já coloquei sal aqui na pontinha. Agora eu vou colocar aqui pimentinha do reino. Lembrando também que eu já tinha moído aqui cebola e alho, tá? Vou acrescentar aqui também, ó, orégano, que pra carne moída, gente, fica muito bom. Agora é só misturar todo mundo aqui, a berinjela que tá por baixo, com os temperinhos. Eu não quis drenar a berinjela pra não perder alguns nutrientes dela, né? Então o que que eu fiz? Coloquei ela inteira aqui, até com o caldo dela, né, depois do vapor. E eu notei que não ia dar almôndega, pessoal, porque tava muito molinho, tá vendo? Então eu acrescentei uma colher bem generosa aqui de farinha de aveia, pra poder melhorar um pouquinho a liga. E coloquei também um pouquinho de sal, tá? Pra poder corrigir aqui o sal. Nessas horas é melhor a gente acrescentar nutriente, né, igual foi o caso da aveia aqui, do que perder drenando. E a gente precisa que fique uma massinha, ó, bem assim que forme uma almôndega, tá bom? Então tudo vai depender também, né, da quantidade de água aí que tem na sua berinjela. Trouxe as nossas almôndegas aqui pra fritadeira, ó. Vou deixar elas aqui até elas dar uma douradinha, porque cozinhar mesmo eu vou cozinhar ela ali no caldo, né? Colocar nossas almôndegas aqui no molho de tomate. Esse molho de tomate é caseiro. Vou colocar nossa abóbora aqui também. Vou acrescentar um pouquinho de pimentinha. O sal, que eu não tinha temperado ela antes. E azeite também, né? Que não pode faltar, porque agrega bem sabor na nossa receita. Então vou acrescentar aqui um fio de azeite em cada uma. E agora eu vou trazer aqui para ela poder dar uma tostadinha, né? Menu de hoje: alface com tomate, almôndegas de berinjela ao molho, arroz com lentilha e eu tenho aqui abóbora com castanha. E castanha, gente, contém selênio, tá? Que protege as glândulas da tireoide. Esse é o nosso menu de hoje. Chegou uma prima do Vitor aqui com um bebezinho, que era a coisinha mais fofinha pra gente poder conhecer, né? Que é o filhinho dela. E, pessoal, vou aqui agora, né, arrumar a minha cozinha, que tá aqui pra poder arrumar. Deixa eu mostrar pra vocês. A abóbora, eu como com casca. Olha o meu prato. Já Vitor e Duda comem só a polpa dela mesmo. E olha, já são 2h27. Deixa eu apertar o passo aqui, senão vou atrasar a minha rotina. Estou aqui com o meu hidratante, gente, que eu abri bem a bundinha dele, ó, pra poder tirar o excesso que tem aqui. Eita, mas eu acho que só dá pra passar mais hoje, por isso que eu vou até enfiar o meu dedinho aqui, porque não tem mais nada, não. Ó, vou ter que comprar. Nossa, esse hidratante é tão caro que eu aproveito, assim, até a rapa do tacho. Esse aqui, ó, eu já mostrei, vira e mexe, eu mostrei pra vocês, né, o único que eu uso, porque ele é indicado, né, pela dermatologista. Ó, acabou. Nossa, acabou mesmo. Agora eu só tenho isso aqui que tá no meu rosto pra poder passar. É esse aqui da Avene, ó. Eu não sei falar, né, esse monte de coisa aqui em outra língua. Enfim, tem mais nada aqui não. Eu vou ter que ir no centro, se não me engano, amanhã, pra poder comprar, né, a iluminação da sala, um livro, a coleção do Harry Potter. Falei certo, filha? Aham, Harry Potter. É, que a Maria Eduarda quer ler. Ih, vou ver se eu compro, né, esse hidratante aí, que ele também é um pouquinho difícil de encontrar. A última vez eu fui encontrar na Pacheco, lá da Independência, e eu moro na Zona Norte. Então, pra quem é daqui da cidade, já dá pra ver, né? Que, tipo assim, eu demorei pra poder... Eu tive que andar um pouquinho pra poder encontrar. Mas eu acho que eu deveria ter economizado também um pouco dele. Porque eu costumo passar mais do que eu passei aqui agora, ó.
E ele meleca um pouquinho o rosto, sabe? Então eu acho que não há necessidade de eu passar muito. Um tubinho desse daqui, sem mentira, custa uns R$120. E como eu tenho rosácea, né, eu sou obrigada a comprar esse hidratante, o outro sabonete que eu uso, o filtro solar, que é esse aqui, ó. O filtro solar é esse Debone aqui, ó, que a dermatologista me passou. Mas eu fico nele, de vez em quando eu passo esse daqui, ó, quando eu vou sair, porque ele tem uma corzinha. E uso também esse Renew aqui da Avon, ó, porque eu ganhei. Então, assim, tudo que eu ganho, eu uso. Até mesmo pra poder dar uma economizadinha nele, uma vez também que não me deu reação, né? Esse daqui que tá comigo. Então é isso, pessoal. Vou encerrar por aqui o meu dia, né? Que foi, graças a Deus, muito produtivo. Vou pedindo você pra poder avaliar o vídeo, que é importante. E eu vou ficando por aqui. Beijo, fica com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!